Segunda coisa, quando eu havia lhe pedido a questão de ordem, era exatamente para colocar em pratos limpos aqui uma mentira feita pela senadora relatora, que infelizmente não está aqui. E eu queria fazer a pergunta. Ah, está aqui? Ah, está ali. Porque Vossa Excelência estava na reunião que aconteceu na terça-feira e Vossa Excelência é testemunha de que eu não agredi a senadora em momento algum. A senadora postou nas mídias sociais dela assim: o diabo é o pai da mentira e a verdade liberta. Marco Feliciano, assuma seus atos e diga a todos que quem partiu para cima de uma mulher foi o senhor. Ela postou isso nas mídias sociais, isso virou matéria de jornais, e Vossa Excelência é testemunha, porque Vossa Excelência estava lá. Eu também sou. A senadora levantou, ergueu a voz e apontou o dedo no meu nariz. E eu então fiquei em pé e disse a ela: se fosse um homem no lugar de Vossa Excelência fazendo isso, ele estaria sendo acusado de misoginia ou seria levado ao Conselho de Ética. Então, que a verdade seja restabelecida, porque temos testemunhas, temos o senhor como testemunha, tem o senador Marcos Rogério, os senadores estavam lá. Em momento algum, eu fui o personagem ativo dessa história. Então, eu só queria restabelecer aqui, nesse momento, isso, porque isso não pode mais acontecer. Todas as vezes as pessoas falam aqui nesse plenário e lá na Câmara que todos são iguais perante a justiça, perante a lei. Então, eu quero aqui, senhor presidente, exigir igualdade. Igualdade com as mulheres. Porque quando nós falamos, qualquer um da oposição aqui fala, o senhor sobe o tom, o senhor falou com o pastor, com o Abílio aqui, num tom até exaltado. Quando acontece do outro lado, o senhor não usa o mesmo tom. Eu queria só que houvesse aqui paridade, respeito nesse sentido. Quando há uma mulher falando, elas podem tudo, nós não podemos nada. E se a gente fala qualquer coisa, e isso eu ouvi da boca de pessoas importantes, inclusive de Vossa Excelência, quando elas falam qualquer coisa a mais, meu Deus, o mundo desaba sobre nós se a gente faz qualquer tipo de ação. Então, se escondem atrás do mimimi, se escondem atrás do sexo frágil, que para mim não é sexo frágil, mulher é igual ao homem, é forte igual ao homem. Só que aqui elas batem como homem e nós jamais vamos revidar. Por quê? Nós só de olharmos já somos julgados pela imprensa. Então está muito difícil o convívio dentro do parlamento nessa situação. Então eu queria falar com Vossa Excelência sobre isso. Que, primeiro, a verdade seja restabelecida. Que a senadora Lisiane Gama tenha, pelo menos, o respeito de falar a verdade. Eu não agredi, não fui o primeiro a partir para cima de Vossa Excelência. Vossa Excelência fez isso. Segundo, ela sempre me ataca na questão da minha religião, pela qual tenho muito orgulho. Eu tenho 9 milhões de seguidores por esse nosso país. Inclusive no estado dela, no estado do Maranhão. E eu entendo o motivo da ira da senadora. Porque no estado dela está tendo dificuldade de entrar até dentro das igrejas. Estão vaiando ela, mas a culpa não é minha, senadora. A culpa não é minha se Vossa Excelência escolher um lado diferente daquele lado que as pessoas lá do seu estado, eles escolheram. Então, eu quero só que seja restabelecida a verdade, senhor presidente. Eu repito, como eu iniciei aqui para dizer ao senhor, esse deputado não mais pedirá nem questão de ordem, nem pela ordem. Aguardarei a minha inscrição, como sempre, para poder falar muito de bom grado. Nunca tive nada contra a Vossa Excelência, sempre tratei com muito respeito. Vossa Excelência também me tratou sempre com muito respeito. Mas aqui na comissão, parece que quando chega a nossa vez, alguma coisa acontece. Eu não queria mais que isso acontecesse. Eu vou falar aqui para o senhor, primeiramente, sobre o que aconteceu na reunião fechada. Que as TVs, na verdade, não filmaram, mas várias pessoas estavam na reunião e viram. Verdade. Verdade. Então, assim, eu não vou entrar nesse detalhe, até porque não há uma filmagem ali. Mas há provas cabais sobre isso. Mas quando terminou o seu grito ali comigo, que eu depois gritei também com o senhor, rebatendo o seu grito inicial, o senhor me pediu perdão, pastor. O senhor chegou para mim e o senhor me disse: pastor Elisiane, me perdoe. Eu lhe respondi: eu lhe perdoe em nome de Jesus. E eu saí dali, deputado, na frente daquela reunião, tinha um batalhão de jornalistas. O meu assessor me pediu para eu falar com a imprensa, eu falei que eu não ia falar. E eu falei que eu não ia falar, pastor, porque eu aprendi na minha igreja com meu pai que perdão é esquecer o passado, é seguir para frente, que é o que foi que Jesus nos ensinou. Mas o senhor foi para a rede social tripudiar. O senhor usou seu Twitter e depois a rede social para tripudiar o que o senhor falou a meu respeito. Eu apenas rebati a sua fala, porque era a sua versão que ia ficar na rede social, porque eu não tinha falado com ninguém. E eu também quero lhe dizer assim, com a maior calma, pastor Marcos Feliciano.
O senhor é pastor da Igreja Assembleia de Deus, acho que ainda está. Eu também sou membro da Assembleia de Deus no Brasil. Eu, na minha adolescência, e lhe digo isso porque desde o primeiro dia que eu cheguei a esta comissão, o senhor me provoca. O senhor me olha com um olhar carregado de ódio. Eu estou aqui sentada nesta mesa e toda a sessão é isso, senador deputado. O senador deputado Magno Malta, o senador Magno Malta, por vezes me pediu aqui para que eu, na verdade, falasse. Só para fazer um registro, que a senhora tem mais 2 minutos, porque a mesa me corrigiu aqui que a senhora tem direito a 5 minutos, então vou colocar mais. E eu quero lhe dizer aqui para o senhor sabe por que eu nunca lhe respondi, pastor Marcos Feliciano? Porque na minha adolescência, na minha igreja, eu com a juventude, eu tirava oferta para receber o senhor na nossa igreja, para o senhor pregar na nossa igreja. Porque era o auge ter o senhor na nossa igreja. Eu fiz isso várias vezes, pastor. Vendia pão, cachorro quente, que é o que a juventude faz hoje nas igrejas evangélicas no Brasil, para receber um pregador de renome, era o que eu fazia com o senhor. E por isso eu nunca lhe respondi, porque eu aprendi a ter respeito por pastor. Meu pai é pastor, pastor. Meu tio é pastor. Meu irmão é pastor. Eu nasci na Assembleia de Deus, pastor Marcos Feliciano, eu aprendi a respeitar essa autoridade. E por isso eu nunca lhe respondi. Mas eu quero dizer para o senhor se tornou uma pessoa abjeta, misógina. O tratamento que o senhor dá às mulheres nesta casa é surreal. O senhor bateu nesta mesa e o Brasil inteiro viu em relação à deputada Soraya, à senadora Soraya. O senhor gritou comigo na última reunião e eu gritei, porque eu contrapus ao senhor. Como o senhor já discutiu com várias outras mulheres aqui nesta casa. Eu quero lhe dizer, pastor, que eu aprendi a ter um pastor como autoridade, sabe por quê? Porque quando a gente chegar no céu, a sua responsabilidade diante de Deus vai ser maior do que a nossa. Porque o senhor usa um templo, o senhor usa uma tribuna da igreja. O senhor é pastor. Mas como o senhor me disse na última reunião, não vou mais lhe chamar de pastor, porque o senhor me pediu para eu não lhe chamar mais de pastor. E de fato, o senhor não merece chamar de pastor. Tá vendo aí? O senhor não merece, sabe por quê? Porque o pastor, ele não é carregado de ódio, pastor Marcos Feliciano. O pastor não olha para as pessoas com o olhar que o senhor olha para cá, para esta mesa. Eu quero dizer que o senhor olhar não me intimida, pastor Marcos Feliciano. Eu cheguei aqui nesta casa com suor. Eu enfrentei a fome. Eu nasci numa casa de palha e piso de chão. E eu fui eleita sem ter um vereador na minha igreja, na minha casa. E sem ter centavo nenhum, apenas como jornalista. Hoje eu sou senadora da República do meu país. E eu quero dizer que não é o seu olhar torto e nem a sua forma de intimidar que vai me intimidar aqui desta tribuna onde eu sou relatora. E quero lhe dizer ainda mais, que siga o Evangelho de Cristo, porque o seu Evangelho não é do meu Jesus Cristo de Nazaré. O Evangelho da paz, do perdão e da solidariedade, da graça, que o senhor não tem o Evangelho da graça. Eu quero terminar lendo para o senhor o que Jesus Cristo falou. Para concluir. O senhor não me deu... Mas não posso, eu não fiz essas concessões, então tudo bem. Eu vou dar mais um minuto para o deputado Márcio Feliciano. Tudo bem. Então, a senhora tem mais o tempo que quiser, depois eu restituo a palavra. Eu não posso dar um tempo a mais para um e não dar para o outro. Deputado, felizmente. Deixa eu falar. Eu acho que isso não é assunto da CPMI. Isso não é assunto. Não, e nenhum deputado nem senador. Mas quem levantou? Nenhum deputado nem senador está querendo discutir isso aqui. Foi ele o debate. Tá, senadora. E eu quero só dizer para o senhor. Eu vou dar mais 2 minutos. E sabe o que Jesus falou para os escribas e fariseus que usavam a Bíblia para isso? Ele disse o seguinte: ai de vocês, mestres da lei, fariseus hipócritas. Vocês são como sepulcros caiados, bonitos por fora, mas por dentro estão cheios de ossos e de todo tipo de imundice. Você foi um hipócrita comigo, você pediu perdão e você não levou em consideração o perdão. Que Deus abençoe a sua vida e que o senhor, Deus tenha misericórdia das mentiras que o senhor profere aqui, se escondendo atrás do púlpito como pastor. Eu fico muito feliz que a senadora tenha falado, porque o Brasil todo ouviu que tudo que eu falei é verdade. Ataca a minha religião, ataca a minha fé, como se isso aqui fosse uma igreja. Aqui é o parlamento brasileiro. Se quiser conversar com o pastor, vá lá no púlpito da minha igreja, num gabinete pastoral. Aqui falemos de parlamentar para parlamentar. Senhor presidente,
A senadora citou a Bíblia. Eu queria dizer que quando Jesus foi acusado, lá no meio do deserto, o diabo usou a mesma Bíblia. O diabo conhece tanto a Bíblia quanto a senadora conhece aqui. Então, eu só queria dizer, um homem que ataca uma mulher é misógino, e uma mulher que ataca um homem é o quê? Como é que a gente fala? Tem alguma lei ou não tem? Alguém me socorra, tem advogados aqui. Um homem que fala alto com a mulher é misógino, e a mulher que fala alto com o homem é o quê? Um oportunista que aparece no momento para falar? Então, eu só queria dizer que estou feliz com a citação da senadora. Ela mentiu de novo, porque o senhor que está sentado aí foi testemunha de que ela levantou primeiro lá e ela está dizendo que eu menti. Ela é uma mentirosa contumaz. Mentirosa contumaz. E é claro que a esquerda vai falar a mesma coisa, vão tentar aplaudir ela, porque faz parte, o convívio diz isso. Eu tenho meu pessoal aqui que estava lá, são testemunhas. Desculpa, presidente, eu me exaltei aqui agora, porque é difícil. Eu apanhei no meio da rua. Ela falou da mãe dela, minha mãe não sabe ler nem escrever. Minha mãe pediu esmola na rua. Eu apanhei na rua por causa de ser uma pessoa de direito, por ser cristão. Partidos que estão aqui, representados, pessoas estão sentadas aqui, inclusive, me perseguiram, espancaram as minhas igrejas. Depedraram a minha casa. Eu tenho, a minha família toda faz terapia até hoje por conta da perseguição que a esquerda fez. E vem a esquerda aqui querer tripudiar em cima da minha fé. Por favor. Eu tenho 7 segundos, senhor presidente. Tripudiar em cima da minha fé e usar esse parlamento aqui para fazer injustiça? Não.